Saudações bombardeiros. Bom, não sei quando esse vídeo vai ser postado, nem sei se já é Natal ou se já passou. Qualquer coisa, Feliz Natal. Essa é uma homenagem a um inscrito, super gente fina e cabeça grande. Fico sem palavras para dizer o tanto que gosto dele, pois ele não é como qualquer um. Ele cuida muito bem das redes sociais que criamos, como o Discord, e também do clã. Antes que eu me esqueça, quero agradecer a Leonardo pela incrível fanart da equipe Hakai 23. Ele também é um dos inscritos que admiro muito, não só pelo talento, como também pelo bom humor e gentileza. Um salve a todos, que Papai Noel lhes traga aquele carro dos sonhos. Papai ama vocês, seus lindos.